Bom dia, crianças! Bom dia, famílias! Eu sou a professora Antônia, do Instituto Anjos Solidários, do Sei Ciranda Cirandinha. E aí, crianças, como passaram o final de semana? Passaram bem? Espero que tenham tido um fim de semana, ó, bem gostoso, bem divertido, que tenham brincado bastante. Hoje eu trouxe uma história assim, ó, pra lá de boa, que tem muitos personagens. Um deles é o meu amigo Macaco Simão, né, Simão? Mas também tem outros. Tem o Papai Urso com seu filhote. Tem também a Mamãe Ursa. Tá até de touquinha. Tem, sabe quem mais? A ratinha. Essa ratinha é danada. Também quem faz parte dessa história? O seu coelho. Essa história vai ser divertida. O nome da nossa história de hoje é A Festa do Leão Lino. Essa história é de Luana de Souza, mas eu fiz uma versão dela. O personagem principal dessa história é o Leão Lino. Fofo, bonito, charmoso, imponente. Falam por aí que o leão é muito bravo. Dizem também que ele é o rei da selva. E é verdade. Ele é bravo porque ele precisa proteger a selva e os animais dos caçadores. Por isso que ele tem que ser muito bravo. O seu amigo urso lhe ajudava nessa empreitada toda. Toda vez que o Leão Lino saía para andar pelo bosque, pela floresta, à procura de caçadores, o urso lhe ajudava. O Leão Lino já estava muito cansado, porque já estava velhinho. Certo dia, todos os bichos viviam preocupados porque que o Leão Lino andava tão triste. Mas aí, o seu amigo Papai Urso teve uma grande ideia. Um certo dia, o leão acordou muito cedo e foi trabalhar, como todos os dias ele fazia. Saía vigiando a selva dos caçadores. O Papai Urso, pensando em de que forma ajudar o Leão Lino a ser feliz, teve uma bela ideia. Chamou o macaco e foi logo falando: "Macaco, você vá até a selva e faça um comunicado a toda a bicharada. Quero a presença de todos para uma reunião urgente hoje à tarde." O macaco era o único que pulava nas árvores mais altas que tinha lá na selva. Então ele saiu, ó, correndo de galho em galho, de árvore em árvore e gritava: "Atenção, toda a bicharada! Tenho um grande comunicado a fazer." E aí a bicharada foram todos se reunindo: a Mamãe Ursa, a ratinha, o coelho, todos os outros bichos que estavam lá. Até a Joaninha veio lá voando e pousou, esperando o comunicado que o macaco tinha a fazer. E falou: "O grande urso quer a presença de todos na sua toca hoje à tarde, urgente. Não pode faltar nenhum bicho." Assim, os bichos ficaram todos curiosos, não sabiam o que ia acontecer nessa reunião. E aí, o grande urso chegou à hora da reunião. Enquanto o leão lino estava vigiando a selva, o urso foi lá para a reunião e, chegando lá, falou a todos: "Pessoal, eu ando percebendo que o lino anda muito triste. Precisamos fazer alguma coisa para animar o leão lino. Ele anda cansado, triste, não conversa mais com ninguém. Não pode deixar o lino triste dessa maneira. Somos todos seus amigos." A bicharada concordaram e perguntaram: "O que vamos fazer, urso grande?" O urso respondeu: "Está se aproximando a data do seu aniversário e vamos programar, organizar uma grande festa."
A bicharada gostou, né? Porque festa. Quem que não gosta de festa e de aniversário? E ele chamou o macaco. Macaco, você vai me ajudar a arrumar essa festa. Chamou o seu coelho e falou: Coelho, você é responsável pela orquestra. Escolha os bichos que vão fazer parte da orquestra e quem vai cantar e quem vai tocar. A ratinha, ele também lhe deu uma missão. Você, rata, vai organizar e enfeitar todo o espaço da toca. Quero bem bonito. A ratinha ficou toda feliz. E a mamãe ursa, ele deu a missão principal: fazer o bolo da festa. Mamãe ursa adorou porque era muito boa de fazer bolo. Mamãe ursa foi para a cozinha, a ratinha foi organizar a festa, encheu bexigas, enfeitou todo o salão. O papai urso só observando junto com seu filhotinho. E assim os preparativos aconteceram enquanto o leão lino estava lá trabalhando protegendo a selva. Quando foi no finalzinho da tarde, todos se reuniram. A mamãe ursa trouxe um bolo lindo que ela fez, ó, muito lindo. A ratinha toda feliz porque tinha enfeitado todo o espaço da toca. Estavam todos esperando a hora do lino chegar e nada de lino chegar. Sabe o que o papai urso fez? Chamou o macaco mais uma vez e deu outra missão. Você, macaco, vá até a selva e traga o lino. Só não pode contar para ele da festa surpresa. O macaco saiu todo contente para chamar o leão. E aí ele subiu na árvore mais alta que tinha no bosque e gritou: Leão lino! Leão lino! Venha! O urso grande está lhe esperando. Precisa falar com você urgente. Lá vem o lino, cansado, andando devagar, triste. E quando ele chegou em casa, na sua toca, tinha um grande bolo em cima da mesa. O urso tinha preparado aquela festa linda para ele. E o leão lino ficou tão feliz, mas tão feliz, que até ficou emocionado. Eu só não sei para quem ele deu o primeiro pedaço de bolo. Eu só sei que a festa durou muito tempo. A bicharada toda se divertindo, dançando. A ratinha toda contente porque a festa ela organizou bem linda para o leão. A mamãe ursa feliz com o bolo que ela fez. O urso grande estava tão contente da festa que tudo que ele queria era animar o seu amigo Lino. Lino ficou tão feliz, emocionado, porque a orquestra tocava músicas da época que ele era muito jovem. Então, ele cheio de saudades ali, curtindo, mas todo feliz. Dizem que a festa durou semanas e semanas lá na selva. Eba! E muitas bexigas enfeitando o espaço. Assim termina a nossa história de hoje. E nessa festa, tinha brigadeiro? Tinha brigadeiro de cenoura, tinha beijinho de sabe de quê? Sabe de quê? De maçã. E tinha também muitos morangos para saborear. Assim termina a nossa história de hoje. Com muitos beijinhos. Tchau!